E no nosso quadro Líderes e Agências, eu bati um super papo com o Edu Simon da Galeria. Ele é um dos líderes dessa agência que atende contas como Itaú, TikTok, McDonald's, Natura, entre outras. Então bora ver esse bate-papo que foi muito legal. Gente, um ano depois, né, do surgimento da Galeria, cá estamos nós, né, conhecendo essa agência tão corajosa que nasceu em meio à pandemia. Bem-vindo ao Reclame. Obrigado, é um prazer ter vocês aqui na nossa casa. Eu adoro a palavra coragem, mas eu acho que esse é um projeto que teve muito pensamento por trás dele, né? Coragem, acho que criar uma empresa no Brasil é preciso coragem, mas a gente planejou bem, a gente pensou bem. Você é um cara que tem o empreendedorismo no DNA, faz muito parte de você, né? A gente começa essa trajetória já no início da sua carreira, com a Taterca, e aí você faz uma fusão histórica, né, com a agência considerada aí a agência mais icônica do Brasil, que era a DPZ, une DPZ e Taterca, vira DPZ IT, faz um brilhante caminho durante a sua gestão, da sua liderança lá, e aí, quando está no auge, você decide empreender novamente, dessa vez com a Galeria, e dessa vez com uma agência totalmente independente. Tem uma característica pessoal que eu acabei imprimindo na minha carreira, que é a inquietude. Assim, eu nunca fiquei muito sossegado e eu não conseguia me enxergar trabalhando como executivo numa empresa, numa multinacional. Então eu tentei ir desenhando a carreira com dificuldade, porque é muito difícil empreender no Brasil. É muito caro, muito arriscado. Desde o começo, assim, desde a faculdade, eu abri uma agência, essa agência foi comprada pela Taterca, eu virei sócio da Taterca, a gente vendeu para um grupo, depois a gente vendeu para o grupo Publicis, e foi uma jornada em que eu pude experimentar o prazer que é criar negócios do zero, o prazer de fazer um turnaround como a gente fez na DPZT, de liderar pessoas. Eu fui aprendendo na prática como que é esse processo. E eu sempre tentei criar um negócio novo, criar uma oportunidade. Eu já fui dono de produtora, já abri outros negócios dentro da nossa indústria, mas sempre com esse olhar de o que está acontecendo de errado no mercado, como é que a gente pode criar alguma coisa nova. Quando eu olhava para as 20 maiores agências brasileiras, tinha uma agência que era independente. Então isso me moveu muito a tomar essa decisão, porque não foi uma decisão simples de tomar. O negócio de propaganda e de comunicação como um todo, ele é um negócio feito de pessoas. Uhum. Né? Então eu acho que os clientes, quando fazem esse movimento com a gente, eles dão um sinal de que realmente eles acreditam nas pessoas que estão liderando o negócio. Não era só eu, né? Eu tenho outros três sócios fundadores, Rafael Orenha, o Paulo Ilha e o Pedro Cruz. Eu entendo que existe no mercado espaço para os grupos internacionais. Sim, claro. O que estava errado não era isso. O que estava errado era não ter espaço para as agências nacionais. É. Para você ter um peso e contrapeso, né? Hoje a gente tem relações com os nossos clientes de extrema confiança, profunda transparência de números, planilha aberta com todos os clientes, focada na cobrança por resultado. E a gente não entrega só projetos de mídia, que eu acho que é fundamental, porque o cenário de mídia mudou. Ele continua sendo um drive muito importante de comunicação, mas você tem outras oportunidades que, se você estiver olhando só para um tipo de solução criativa, você vai ter problema para entregar. A gente começou a criar verticais, né? O conceito foi basicamente: como é que eu consigo ser uma agência full service, mas com a atuação como as agências especializadas? Então a gente tem um braço de performance que vai muito bem, a gente criou um braço, um hub de mídia out of home, a gente criou uma vertical de serviços de dados, onde a gente tem faturamento vindo de vender serviços de dados para os clientes. E mais recentemente a gente criou um hub para atuar especificamente no TikTok, que é uma inovação que eu pessoalmente sou apaixonado, porque a gente está conseguindo criar de forma nativa para um veículo novo, né, para uma plataforma nova, que está trazendo muito resultado para os clientes e para a agência. Eu acho que os anunciantes deveriam prestar muita atenção no que está acontecendo no TikTok, porque se transformou muito rapidamente num lugar de construção de consideração para as marcas, mas também de conversão. É muito forte o poder de convenção da plataforma, e para a gente tem sido muito legal estar no meio dessa revolução que eles estão causando, muito interessante, assim. Você
Você falou de revolução e esse universo das redes sociais, de fato, revolucionou a comunicação como um todo. E o próximo passo para isso é o metaverso. Em breve, a gente vai ver o metaverso ter uma importância grande. Hoje, a gente vê que as plataformas de games são uma boa plataforma de comunicação. A gente tem estratégias voltadas para games, mas sempre com esse olhar estratégico de como é que eu mudo o foco de campanha, que tem um esforço de comunicação diferente, para a conversa, que é uma coisa que a gente tem mais perenidade. Né? Você participar de uma conversa é mais caro, mais difícil, mais estratégico, mas quando você acerta, é incrível. A impressão que eu tenho é que não é mais sobre números, as redes sociais, não é um influenciador que tem aquele monte de seguidor. Eu acho que tem que ter um relacionamento genuíno com a marca que ele está se relacionando, né? Que ele está levando para o consumidor dele. Os próprios algoritmos estão mudando em função disso. Exato. E o TikTok é, em parte, responsável por isso. Porque TikTok não é sobre quantos seguidores você tem. Uhum. TikTok é sobre quantas pessoas se engajam com o conteúdo que você produziu. A gente está migrando de uma comunicação que era muito transacional para uma comunicação que é muito mais voltada para entretenimento. As marcas que não souberem entreter as pessoas para ganhar audiência, elas vão ter muita dificuldade. Antigamente, a gente comprava uma audiência, né? Eu ia lá e eu construía com uma técnica de mídia quantos impactos eu ia ter, qual a cobertura que eu ia ter, e eu empurrava uma mensagem. Hoje não funciona mais assim. Qual é aquele momento que puxa, dói ser um líder? É perceber que se perpetuam coisas erradas e tem poucos espaços onde a gente pode realmente transformar. Então, me cansa um pouco ver todo mundo reclamar das mesmas coisas e fazer parte desse cenário onde as coisas continuam sendo feitas da forma errada. E isso me dói, e eu sou muito ansioso. Quem trabalha comigo sofre um pouco com isso, porque eu quero tudo para agora e para depois de amanhã. Então, é lidar com essa ansiedade, ver que as coisas levam tempo para a gente mudar, que o assunto de diversidade, inclusão, ele não pode ser um assunto midiático, que mudar a forma de contratar e ser remunerado pelos clientes é uma coisa que leva tempo. A gente quer fazer agora, porque a gente sabe que está errado. Então tem um pouco de... Eu acho que eu preciso amadurecer um pouco esse lado mesmo. Ter responsabilidade nas decisões que você toma, do que você vai inovar, ajuda a moldar o mercado. Então é um jeito de olhar para frente e de entender o que vem por aí para eu inovar agora. E não ficar falando de amanhã seremos assim, tem que ser agora. Para a gente encerrar definitivamente, qual o legado que daqui, sei lá, quantos anos, vai? Bota ano para frente aí. Você quer olhar para trás e falar assim, poxa, esse foi o legado que eu deixei. Qual seria? A gente, quando construiu a galeria, a gente tem um conceito que eu sou apaixonado, até porque eu ajudei a criar, que é o coletivo de protagonistas. Né? Eu vivi uma época profissional onde as agências, elas tinham o nome dos seus fundadores, ou as letrinhas dos nomes dos seus fundadores, porque era muito centrado na figura deles. E eu quero fazer parte de uma geração de negócios importantes, tão importantes quanto foram esses no passado, onde o meu coletivo é o que encanta o meu cliente. Então, se eu fizer parte de uma geração de líderes que conseguiu quebrar esse modelo da figura principal de uma agência e transformar o mercado num mercado onde tem muitas pessoas que são protagonistas, eu tenho certeza que um dia eu vou me aposentar e vou falar, puxa, eu acho que eu deixei alguma coisa para o mercado. Bacana. Edu, quero muito te agradecer. Imagina. Te parabenizar, de verdade. Muito gostoso estar aqui. Vocês, olha, desse ano em diante, conquistem muito mais. Obrigado. E que, de fato, sejam inspiração para esse mercado, como vocês já estão sendo. E que, sim, você forme esse grande legado de muitos protagonistas no mercado. E viva a propaganda brasileira. E viva a propaganda brasileira. Viva vocês, obrigado, nossos grandes líderes dessa indústria. Brigadão. Obrigado. Obrigado.